fiz os implantes com ela há 18 anos, estou muito feliz, nunca aconteceu nada com esses implantes. E ela é uma profissional de primeira, né? Fico muito feliz por ela, porque é uma batalhadora, buscou seus conhecimentos fora do país e trouxe muita tecnologia para o Brasil. Meu sorriso faz parte desse recorde, então vai o meu sorriso. Hoje ela estará implantando o recorde mundial do Guinness Book, para entrar no livro do Guinness Book como a dentista que mais produziu dentes. Eu estou muito emocionada, muito, muito feliz. E o meu sentimento é de gratidão. Gratidão aos mais de 12 mil pacientes que eu atendi nesses 30 anos, que confiaram nas minhas mãos, que confiaram no meu trabalho, porque se não fosse eles, nada disso seria possível agora. Então, assim, é impagável, né? Não dá para mensurar a felicidade que eu sinto quando eu faço um dente. E hoje está batendo esse recorde aí de mais de 100 mil dentes. Hoje estou aí, primeiro paciente dela, no meio de 12 mil pessoas. É um orgulho, fico muito, muito gratidão também por essa oportunidade de tê-la conhecido. Saber que dessas caixas todas aqui, você é a número um, né? E vamos bater esse recorde junto com ela. Olha, eu sei que já passou dos 100 mil, mas acredito que pode chegar em torno de 150, 180 mil dentes confeccionados durante a minha vida profissional. Você simplesmente está mostrando o nosso Brasil para o mundo. Você não quebrou recorde, você implantou um recorde sem precedentes. E eu quero lançar aqui um desafio. A gente conferiu, estamos contando desde as 8 da manhã, 121 mil dentes. Mas eu ainda tenho um acervo ali, que por estimativa ainda tem mais 80 mil. Contabilizei 121.438 dentes confeccionados pela doutora Rose, certo? Finalizamos a ata em 19 horas e 47 minutos, tá? Horário de Brasília. Essa ata ela vai ser feita posteriormente, a qual a doutora Rose irá comparecer no cartório, irá assinar, posteriormente será traduzida e juramentada e encaminhada para o Guinness Book.